objetivos. Então, mas não entramos a meio. Aparentemente. Mas estamos a ganhar. Lol. Nem sei qual é o modo de jogo. Ganhar de point ou jogar de point. Em vez de meter um certozinho. Metem certos. Não, no beta não. É que eu estou a dizer, para que é que meteram hardpoint em vez de meterem um search? Hardpoint lockdown. Né? Oh mano, estão 4 gajos sentados no deserto a mandar snipes. Precisas de alguma coisa no supermercado? Mónica! Precisamos de alguma cena do supermercado? Estou a perguntar. Diz à mãe que é essa. Vou perguntar à Mónica, calma. Fruta. Quê? Só fruta. Quê, mano? Fruta. Ele disse fruta, mãe. Fruta que a mãe quiser comprar, eu aceito. Mano, não está ninguém no ponto, caralho. All point is secure. Ai, que defesa, que triple! Que defesa do ponto, mano. Que defesa do ponto. Ia, puto, eu deixo apertar a ver se me come. E vai me foder. Au! Oh my god, ainda tomei mais dois, mano. Toda a luta aqui no ponto, mano. Toda a luta. Mosquito de charco é o nome daquele. Nice. Hard point identified. Hard point is secure. Looks like we caught the bastards. All squad members RTB. Olha para esse score, mano, entrei. The fuck, onde é que joguei a leaderboard? Mano, entramos em quantos? Ai ai. Entrei em quantos?